Muito bom dia! Começando mais o meu, seu Nosso Pensiore, nesta quinta-feira, quinta me quinta Power 18 de julho de 2024. Você é muito bem-vindo aqui no meu, no seu no nosso Pensiore, Quem pensa e ora chega mais longe, você já pode ir colocando aqui o seu bom dia para mim, dizendo de onde você está assistindo esse programa. É muito bom está com você nessa série que você pediu, hein? Série de Provérbios, versículo por versículo. Já já nós vamos mergulhar no capítulo 14 de Provérbios. Seja muito bem-vindo se você tá a primeira vez aqui também. Deixa a gente saber, digita aí no chat que é a sua primeira vez, é muito bom ter você por aqui. Já já a gente vai mergulhar. Ó, se você quiser abençoar o nosso canal, você pode mandar um superchat que está aparecendo aí na sua tela. Você clica no cifrãozinho. Ah, pastor, eu quero abençoar. Então esse é o caminho. Pode mandar um Pix também para cá, pixgegomenin.gmail.com. E você também pode se tornar um membro, um patrocinador do canal. Lembrando que o membro patrocinador tem o mesmo acesso que todos. É realmente uma questão de gratidão se você tiver pelo que tem a, a se abastecido aqui no programa. Nós estamos hoje dia 18 de julho eu quero aqui mostrar para você a nossa devocional livre-se do toco tá aqui livre-se do toco o devocional de hoje uh, Jesus já te libertou olha aqui dia 18 de julho você pode ter a pensione que é a devocional do momento hoje plano de leitura anual a única devocional hoje que é sem açúcar, tá? Tem muita aí que é cheia de açúcar. Essa aqui não, essa aqui você tem uma purinha e não é para fazer carinho, não. Essa aqui é para te dar um pedala para você levantar da cama e seguir em frente. Tá? E hoje vou usar aqui a Bíblia Bipower power aqui, ó. Simples como Jesus. A gente vai estudar Provérbios com ela, que é uma Bíblia como essa. Além da dos meus livros, você pode comprar todos eles no bipowerstore.com.br bipowerstore.com.br Vamos trabalhar para Jesus, então? Provérbios capítulo 14, são nada mais, nada menos do que 35 versículos, tem muita coisa para a gente falar aqui e eu espero que Deus nos pegue nessa manhã. Vamos lá então, Provérbios 14, 1, preparado aí? Preparada para flutuar na palavra de Deus, versículo por versículo, hein? Vamos lá, Provérbios 14, 1, a mulher sábia, essa é bem conhecida, hein? Principalmente em casamento, a mulher sábia edifica a sua casa. Mas com as próprias mãos a insensata derruba. Então, realmente, eu não vou duvidar do texto, não. Assino embaixo. Uma mulher sábia levanta uma casa, uma mulher tola destrói. Assim eu digo para o homem: uma mulher sábia levanta um homem, uma mulher tola destrói um homem. A Bíblia está falando que a, a mulher ela é responsável pela harmonia, pela estabilidade da família. A mulher insensata com as suas decisões, ela gera tantos conflitos, tanta instabilidade que a casa se desintegra. Então, o pilar da família realmente nesse conceito aqui, a mulher sábia edifica a casa e a tola destrói com as próprias mãos. Então a mulherada aí preste atenção no que você está fazendo e você homem busque uma mulher sábia, busque uma mulher temente a Deus. Busque uma mulher que honre os princípios do Evangelho. A sabedoria de um lar passa pela qualidade da mulher que você se casou, ou pela qualidade da mulher que vai estar ao seu lado. Você que está solteiro aí fica ligeiro. Verso 2: Quem anda direito teme o Senhor, mas quem segue caminhos enganosos o despreza. Então, quem tem reverência a Deus sabe como deve andar. Tem o Simancó. Não fica aquela, é pecado, é pecado. Pô, meu, se liga, tu já tem barba na cara, tu já deve saber o que é pecado ou não. Né? Agora, em contraste, os ímpios, eles se escondem em caminhos desonestos e morais e mostram desprezo pelo Senhor. Seguem caminhos que ignoram, são os famosos peroba, né? cara de pau, peroba neles. Versículo 3, provérbios 14. A conversa do insensato traz a vara para suas costas. Mas os lábios dos sábios o protegem, ou os protegem. A conversa do tolo, porque é tomada de arrogância, imprudência, acaba atraindo punição para si mesmo. Não tem jeito. Os sábios, eles evitam falar precipitadamente. Veja que o provérbio, ele sempre vai voltar em pilares escolhas, vida íntegra, vida reta. E sem esquecer, né, o, o provérbio sempre vai lidar com essa questão de que as palavras têm poder. Enquanto os sábios, eles não falam precipitadamente, não se expressam de qualquer jeito, protege-se de conflito, paga para não entrar numa discussão. O ímpio, ele vai sem freio mesmo. Versículo 4. Onde não há bois, o celeiro fica vazio, mas da força do boi vem grande colheita. Então esse versículo ensina que para alcançar esses resultados significativos, é necessário investir em recursos, ferramentas, porque o esforço e o investimento são compensados com abundância. Quando ele fala sobre, aqui no 4, o, o boi no celeiro, né, o boi é uma ferramenta de colheita, de arar a terra, então aquele está falando de alguém que não foi só no embalo, se preparou para crescer, se preparou para prosperar e isso é fundamental, fundamental. É, eu acredito de verdade que Deus tem algo para nós e nós temos que nos preparar para aquilo que nós queremos. Quantos bois tem no teu celeiro? Em outras palavras, quantas situações você Pede para Deus, mas as suas atitudes, a sua busca combina com o que você está pedindo para Deus. Isso é muito importante. Versículo 5 fala assim: ó, a testemunha sincera não engana, mas a falsa transborda em mentiras. Então as palavras de uma pessoa honesta são confiáveis, são transparentes. E a palavra da pessoa honesta ela contribui para a justiça. Cuidado com as pessoas que levam informação para você e falam para você assim, ó, oh, eu estou te contando, mas por favor, não me envolva nessa situação. Estou te contando, mas não diga para ninguém que fui eu que te disse. Toda pessoa que se exime da responsabilidade do que fala é um covarde e mentiroso, porque a pessoa que tem noção da verdade, da justiça, ela não tem problema em ser exposta porque quando você está com a verdade, não, não há nada que você tenha de prejudicial. A verdade te protege. Então quando o camarada ele fala uma informação para você e ele quer se esconder, essa informação tem boi na linha, tem ruído. Ok? Versículo agora 6, é isso? O zombador busca a sabedoria e nada encontra. Mas o conhecimento vem facilmente ao que tem discernimento. Então, aqueles que são cínicos, que zombam das coisas importantes uh, e buscam seu, ao seu próprio prazer suas ideias, mas a atitude deles é escarnecedora e não crescem. Então, é isso que ele está falando. O zombador, ele quer até ter conhecimento, mas ele não encontra. Por quê? Conhecimento e sabedoria vêm da humildade. Nenhum arrogante aprende, não aprende. Você pode dar vários feedbacks... Você pode ensinar... Você pode chamar na sala... Você pode pegar na mão... Oh, é assim... É assim... É assim... Não tem jeito... Verso 7... Mantenha-se... Você que gosta da coinonia... Da comunhão... Oh, vamos estar junto, Vamos comer bolo... Pega esse texto aí... Mantenha-se longe do tolo... Pois você não achará conhecimento no que ele falar... Afaste-se... Mantenha longe é... Que é macumba. A conversa dos tolos sempre é superficial, prejudicial. E se você quer ter uma vida íntegra, verdadeira, se associar com gente tola só vai lascar você. Então, amizades, viagens, ah, eu vou tomar café. Não existe amizade neutra. Toda amizade é uma troca. Eu recebo, eu dou. Ah, mas eu sei, sai pela urina, pastor. Sai pela urina, nada. No dia que você não tiver legal, a palavra daquele tolo pode vir como um travesseiro para tua cabeça. E você hoje está repousando no conselho de um tolo. Verso 8. Verso 8. A sabedoria do homem prudente é discernir o seu caminho. Mas a insensatez dos tolos é enganosa. Então o prudente sempre está avaliando diariamente, constantemente, as suas ações. E ele não tem problema em corrigir, em pedir desculpa, em, em ajustar a rota, em ser flexível quando necessário. Por outro lado, os tolos sempre são guiados por falsas ilusões, falsas percepções, e a ideia é que o tolo sempre se arrependa, porém, tarde demais. Isso aqui é complicadíssimo. Tarde demais. Versículo qual é agora? 9. Os insensatos zombam da ideia de reparar o pecado cometido, mas a boa vontade está entre os justos. Então as pessoas tolas, elas desdenham da proposta do arrependimento. Eu não vou pedir perdão. Eu não vou mudar. A ideia de corrigir o erro, para ela, não. Ela morre com aquela prática do erro. Agora, o justo, ele vê com boa vontade a disposição de admitir o erro, de buscar perdão. Gente, o, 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 o feio não é errar. O feio é permanecer no erro. O feio é permanecer prostrado na vergonha. Todos nós estamos passíveis de erros, passíveis de equívocos. A Bíblia fala em Romanos 3, 23, todos pecaram e todos estão fora da glória de Deus. O desafio qual é? Eu preciso colocar minha vida no prumo. Eu preciso admitir meus erros. E essa é a diferença entre o tolo e o sábio. O tolo, ele desdenha, ele ridiculariza a ideia do arrependimento. Verso 10: Cada coração conhece a sua própria amargura. E não há quem possa partilhar sua alegria. Então, ele está falando agora de experiências emocionais. Experiências emocionais são extremamente pessoais, únicas. Cada um vê a vida pelo ponto que está. Porém, ninguém, além da própria pessoa, pode compreender a sua própria dor. É isso que ele está falando. O coração conhece sua própria amargura. Não tem como compartilhar alegria. Por isso que salvação libertação começa numa relação entre você e Deus Deus e você por mais que você tente expressar para as pessoas o que você sente o que você passou seus medos as pessoas nunca terão a plena capacidade de entender você e é desesperador quando você fala tudo o que está sentindo e a devolutiva da pessoa é uma resposta completamente diferente do que você esperava porque só quem passa sabe só você sabe o que passou para chegar até aqui. Então não tem lugar melhor para despejar o que você está sentindo aos pés do Criador, aos pés do Senhor Jesus. Verso 11: A casa dos ímpios será destruída, mas a tenda dos justos florescerá. Então, o que, que Salomão está falando? A prosperidade do ímpio é instável. Um dia ele tem, outro dia ele não tem. Um dia ele está firme, outro dia ele está balançando. E, eventualmente, essa oscilação leva à ruína. Agora, o contraste disso é o justo ele vive em condições humildes e ele floresce. A verdade é que o justo ele não tem o seu pilar no resultado financeiro, patrimonial, sentimental. O justo se satisfaz na obediência. A obediência à palavra nos torna justos. E a obediência à palavra blinda a gente dos solavancos da vida. Verso 12. Há caminho que parece certo ao homem, mas do final conduz à morte. Então ele está dizendo o seguinte: cuidado com as boas propostas. Tem muita coisa que o diabo projeta para você que vem embalado como bênção. Se você não tem critério. Se você não tem discernimento e cautela, você pode comprar gato por lebre. Você pode comprar uma bênção, sendo que ela é uma maldição. Então, a verdadeira sabedoria te tornará uma pessoa que vai questionar tudo. É muito importante. Muito. Em tudo que você vai fazer na vida: fazer perguntas. É muito importante não ter medo de questionar. Porque em algum momento, nas questões. O inimigo se revela Então esse texto de provérbios 13 12 perdão ele é muito importante muito eu vou até repetir a caminho que parece certo ao homem mas no final conduz à morte escreva no chat eu preciso tomar cuidado com as boas propostas muitas boas propostas vêm do inimigo para te destruir verso 13 mesmo com um riso, no cora... mesmo no riso, o coração pode sofrer e a alegria pode terminar em tristeza. Então, alguém pode parecer muito alegre e risonho, colocou a máscara 7, estar completamente interiormente destruído. É o que nós chamamos de tempestades secretas. São coisas que se alguém visse, nos daria mais atenção, cuidaria mais da gente, mas nem todo mundo consegue olhar para a gente e saber o que está acontecendo. Então, esses momentos de felicidade temporários logo são substituídos por outras coisas. Por isso que o crescimento é solitário. Por isso que a palavra crise, que vem da crisálida, que é o processo que a, a lagarta passa para virar borboleta, é individual. Se você rompe o casulo de fora para dentro, você mata a lagarta. A única forma da borboleta sobreviver e cumprir o ciclo é se ela rompe de dentro para fora. Então, não tem jeito. Tem tristezas, angústias. Que não tem como falar com ninguém, só Deus. Certo? Versículo 14. Os infiéis receberão a retribuição da sua conduta, mas o homem bom será recompensado. Então, todo mundo vai receber o fruto do que plantou. Quem plantou coisa boa, recebe coisa boa. Quem plantou coisa ruim, recebe coisa ruim. Não se colhe abacaxi se você plantou laranja. Verso 15. O inexperiente acredita em qualquer coisa, mas o homem prudente vê onde Pisa. As pessoas inocentes são extremamente ingênuas. O tolo é ingênuo, ele não questiona o que acabei de falar, ele não pergunta, ele se empolga, ele deixa que aquele que quer dar um golpe nele, enganar, arrancar recurso. Cria uma atmosfera de falsa segurança. E aí, quando você percebe que foi feito de trouxa, já passou o tempo da tomada de decisão. Então, o prudente é cauteloso e reflexivo. Então, a lição que eu te dou desse versículo 15 é: tudo na tua vida que você for fazer, que alguém tirar de você a oportunidade de ser cauteloso e reflexivo, não faça. Porque se a pessoa está te impedindo de pensar, é porque ela sabe que se você pensar, você não vai querer. Então não aceite nada que te impeça de refletir e ser cauteloso. Verso 16. O sábio é cauteloso e evita o mal, mas o tolo é impetuoso e irresponsável. Então, o que é sabedoria? Tomar cuidado. O sábio toma cuidado para evitar situações que levem ao mal, ao prejuízo. E os tolos são totalmente oposto, impulsivamente Irresponsavelmente se acham certos demais e se lascam todinhos. 17. Quem é irritadiço faz tolices e o homem cheio de astúcias é odiado. Então, aqueles que são facilmente pavio curto, nervosinho, eles são tão imprudentes que se lascam na vida. Então, pessoas com intenções maliciosas, são sempre rejeitados, odiados, porque o seu comportamento é destrutivo e prejudicial. Cuidado com o seu pavio, viu? A sabedoria te faz ter um pavio longo. longo. Algumas vezes ouvir desaforo, ficar quieto. Algumas vezes ouvir palavras tortas, ficar quieto, ironia. O sábio, ele não tem problema em engolir sapo. Porque o orgulho do sábio é pequenininho. Agora, o orgulho do tolo o ego do tolo gigantesco 18 Os inexperientes herdam a insensatez, mas o conhecimento é a coroa dos prudentes. Então os prudentes crescem em conhecimento, sabedoria, enquanto o que se torna tolo se desonra. Verso 19 Os maus se inclinarão diante dos homens de bem, e os ímpios às portas da justiça. Então, esse versículo ele sugere que a bondade prevalece diante da injustiça. Fazer a coisa boa, em algum momento me chama de trouxa, e você que está aí sendo chamado de trouxa, otário, Aguento o tranco, porque na, a integridade sempre vai ser reconhecida, a sabedoria, a inteligência. Verso 20 agora: Os pobres são evitados até por seus vizinhos, mas os amigos ricos. Amigo dos ricos são muitos. Então esse versículo ele vai refletir a realidade social, onde a riqueza e a pobreza influenciam diretamente as relações interpessoais. Infelizmente, o rico é tratado melhor que o pobre. Ponto. Você pode gostar ou não gostar. Não dá para dizer que é igual. Se desde a época de Salomão é assim, assim é hoje. Então, pastor, eu quero ser tratado melhor. Prospere. <laughs> O mundo não vai deixar, mas é injusto. Pô, mas o que eu posso fazer? O mundo está ah, é no maligno. Eu vou te tratar bem se você for rico ou pobre, mas o mundo é o mundo. Agora, infelizmente, é uma realidade. Você quer ser tratado melhor em todo lugar? Prospera. Toma banho, escova o dente, penteia o cabelo que me ajuda. Versículo 21. Quem despreza o próximo comete pecado. Mas como é feliz quem trata com bondade os necessitados. Então tratar os necessitados com bondade e compaixão, ela é a verdadeira felicidade que nos dá a estrutura. Então seja generoso, ajude se você pode, principalmente os de perto. Tem muita gente perto de nós, passando necessidade, e nós temos olhares muito frios em relação a isso. Nem todo mundo que passa necessidade é vagabundo. Nem todo mundo que passa necessidade é vagabundo. Não é certo que se perdem os que só pensam no mal, mas os que planejam o bem encontram amor e fidelidade. Então, aparentemente, quem pratica o mal, aparentemente, se dá bem, mas na verdade não há favor de Deus para eles. São sempre benefícios temporários. Agora, o coração que teme a Deus encontra amor e fidelidade de Deus e das pessoas. Como é bom ter uma amizade verdadeira, longínqua, não é? Como é bom você falar, pô, tenho pessoas que. Tem pessoas que, por exemplo, que a gente não fala o tempo todo, mas a gente sabe que se precisar a gente pode ligar e elas vão estar lá. Eu prefiro muito mais ami, amigo de fidelidade do que amigo de frufru. Amigo de frufru é aquele que me beija, me abraça, quer ficar horas e horas conversando no WhatsApp, mas eu tenho dúvida. Se um dia realmente eu estiver precisando, ele vai sair de casa para me encontrar. Eu tenho amigos que eu não falo com eles, quase não converso, mas eu tenho certeza que se eu precisar eles vão estar lá. Cuidado com o tipo de amizade que você é, é, conserva na tua vida. Versículo 23. Todo trabalho árduo traz proveito, mas o só falar leva à pobreza. É aquele meme do político, né? Ele está no palanque lá, ele está todo empolgado. Meu nome é fulano de tal. Só que ele confundiu. Eu não sou de fazer. Eu sou de falar. Já vê esse, já vê esse meme E ele falou uma verdade que tem mesmo. Então o Salomão está falando. ó, Cuidado porque todo trabalho árduo. O que é trabalho árduo? É suor, dedicação, empenho. Traz proveito. Mas o só falar leva à pobreza. Tem gente que só fala. Eu tenho poucas ideias com falador. Poucas ideias. Não gosto, ah, eu vou fazer. Aí você olha para o cara, o cara não fez nada na vida. Cuidado com isso. Versículo 24: A riqueza dos sábios é a sua coroa, mas a insensatez do tolo dos tolos produz apenas insensatez. Então, assim como uma coroa é um símbolo de honra, dignidade, beleza, prestígio, nobreza, respeito, a falta de sabedoria é apenas tolice. O insensato só faz insensatez. É por isso que a gente faz, assim, nossa, não, a gente ouve, ai meu Deus do céu, eu não canso de fazer cagada. É insensato. Não tem jeito. Vamos interromper isso, gente, pelo amor de Deus. 25. A testemunha que fala a verdade salva vidas. Mas a testemunha falsa é enganosa. Então, a palavra confiável, ela contribui para a verdade. Se você está vendo uma injustiça acontecer, você sabe a verdade, fale. Se você está vendo uma calúnia e você sabe que aquilo é mentira, fale, se posicione. A, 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 a fala verdadeira, a fala confiável de Salomão, ela protege o inocente de acusações falsas. Mas a pessoa falsa, ela emite mentiras e ela causa danos irreparáveis. Eu vou dizer para você. Que a palavra enganosa pode destruir reputações e destruir pessoas. Uma pessoa, ela demora anos para se levantar, mas uma palavra mal colocada pode destruir. E hoje, com o tribunal da internet, é difícil, é muito difícil. Hoje a gente vê pessoas que não querem a verdade, as pessoas só querem a destruição. Então, vigie suas palavras, porque o fruto das suas palavras. É o que vai determinar o que você vai comer. É o fruto das suas palavras. Aquele que teme o Senhor possui uma fortaleza segura. Refúgio para os seus filhos. O que é temer? Já ensinei isso para você ao longo do programa. Temer é respeitar. Aquele que respeita o Senhor tem um alicerce sólido para enfrentar os desafios da vida. E a fé é o maior exemplo de confiança. Fé não é sentimento. Fé não é, é, é arrepio fé é uma decisão segura que meu corpo, minha alma e meu espírito vão confiar em Deus. Então eu quero ler de novo 26, aquele que teme o Senhor produz uma fortaleza segura, refúgio para os seus filhos. Então eu quero dar à minha filha essa capacidade de viver uma vida em segurança, uma vida em paz. 27 O temor do Senhor é a fonte da vida. Olha que lindo esse texto. E afasta das armadilhas da morte. Esse versículo ele, ele sublima a sabedoria de buscar a Deus. Fala assim, pô, pastor, mas eu tive um lar tão simples, fui criado num lugar tão isolado de todo mundo, sou analfabeto. Meu, mergulha em Deus. Vá buscar a Deus, vai orar, vai se santificar. Deus vai te dar sabedoria. Deus vai tirar essa crosta de ignorância da tua cabeça. A sabedoria ela começa no espírito. E os princípios da sabedoria estão aqui. Ó. Você tem acesso. Estou te ensinando versículo por versículo. Aqui, ó, o temor ao Senhor é a fonte da vida. Afasta das armadilhas da morte. Todo plano que o diabo arquitetou para você, toda pedra de tropeço, todo obstáculo, todo buraco projetado no caminho, a sabedoria vai te livrar disso. 28. Uma grande população é a glória do Rei. Mas, sem súditos, o príncipe está arruinado. Então, a falta de apoio popular leva à ruína de um líder, de um governo. Assim, esse versículo está declarando o, a, a importância do apoio mútuo e da cooperação, principalmente de liderança. A liderança precisa de apoio. Agora, como que é a população? Qual que é a glória do rei? O apoio dos seus súditos. Então, isso é uma lição de liderança. Ninguém lidera sem se importar com o bem-estar daqueles que são liderados. Então, você que é um líder carrasco, tirânico, que ignora completamente que as pessoas são diferentes umas das outras, que não dá feedback. A sua liderança depende dos seus liderados. Não tem como. Ninguém lidera causas. A gente lidera pessoas. Você só é um líder porque lidera pessoas. Verso 29, o homem paciente dá prova de grande entendimento, mas o precipitado revela insensatez. Então, a impaciência mostra falta de controle emocional, falta de reflexão, e muitas vezes leva a decisões extremamente doentes. O sábio, ele guarda a esperança e a inteligência. 30. O coração em paz dá vida ao corpo, mas a inveja apodrece os ossos. O que é um coração em paz? Se eu estou vivendo uma vida em integridade, uma vida correta, baseado na palavra, não no chicote da pressão da vida e da comparação humana, mas baseado na palavra, eu vou ter paz, tranquilidade, vou me sentir contente, vou ter equilíbrio físico, emocional, enquanto o invejoso que é o cara que tem insegurança do seu potencial, o invejoso que não sabe quem é, não sabe seus dons, ele baseia a sua vida na performance dos outros e ele não quer o melhor para ele, ele quer o que o outro tem de melhor. O invejoso não tem nada, o sonho do invejoso é o sonho do outro. Ele nem se conhece. Você sabe que algumas coisas que os outros têm de melhor não combinam com a sua vida. A armadura de Saul era a melhor armadura para Saul. Davi foi sendo Davi. O invejoso não sabe o que quer, não sabe o que é o melhor para ele. Então tem um coração em paz. Coloca de novo 30 aí. O coração em paz dá vida ao corpo, mas a inveja apodrece os ossos. 31. Oprimir o pobre, oprimir o pobre é ultrajar o seu criador. Mas tratar com bondade o necessitado é honrar a Deus. Então mostrar benevolência, compaixão para aqueles que estão necessitados, é honrar a Deus porque foi exatamente isso que Deus fez conosco. Um Deus que tem tudo, pode tudo, olhou para criaturas como nós, desprezíveis por conta do pecado, e entregou o seu melhor. Sempre a generosidade abrirá portas para a prosperidade. Escreva isso no chat. Sempre a generosidade abrirá portas para a prosperidade. Pastor, qual é o caminho mais rápido para eu crescer financeiramente? Entregue. Oferte. Semeie, seja generoso. Quando Deus vê que você não tem apego ao dinheiro, Deus te dá dinheiro. Quando Deus vê que o dinheiro é seu Deus, Ele mantém você pobre para que você esteja perto dele. E eu vou dizer: tem gente que só é crente porque é pobre. Se tiver um pouquinho mais, se perde. Versículo 32: Quando chega a calamidade, os ímpios são derrubados os justos, porém, até em face à morte encontram refúgio. Então os ímpios não têm alicerce em Deus, então qualquer coisa os destrói. Os ímpios sabem que encontraram Deus e em tudo terão abrigo e refúgio. Os ímpios não encontram Deus, mas os justos encontram. Cuidado com a sua percepção equivocada de que a misericórdia de Deus, ela se renova a cada manhã, mas Deus não é trouxa. A misericórdia de Deus não elimina a colheita. A misericórdia de Deus te dá a sabedoria para colher o errado, mas a colheita sempre vai estar lá. 33. A sabedoria repousa no coração dos que têm discernimento. E mesmo entre os tolos, ela se deixa conhecer. Então a sabedoria é verdadeiramente compreendida e aplicada para aqueles que têm leituras coerentes, leituras corretas, sabem entre o certo e o errado o que fazer. Os tolos não, os tolos só conhecem a sabedoria através da experiência dos outros, não sabem valorizá-la, não sabem seguir. Gente, eu sei que algumas vezes parece redundante, mas você percebe a preocupação de Salomão em frisar a mesma coisa, em, em dizer claramente, com exemplos um atrás dos outros, o quanto isso define a tua vida. A capacidade de decidir, de escolher, de frear, do que falar, de quem você aceita andar, isso aqui é vida. A Bíblia não, ela escolheu um livro inteiro para ditar o seu comportamento para ditar o que é certo o que é errado e dizer: siga isso aqui que vai dar certo. É forma do sucesso. Versículo 34. A justiça engrandece a nação. Mas o pecado é uma vergonha para qualquer povo. Quando os príncipes da justiça, né, quando os juízes, eles são injustos, a, a injustiça, ela provoca corrupção, imoralidade e traz vergonha e degradação do povo. Nós vivemos, lamentavelmente, um país que, na minha concepção modesta, tem muita injustiça. Injustiça social, injustiça é, educacional, injustiça... Política, injustiça religiosa, tem muitas injustiças no Brasil e no mundo, mas eu estou falando da minha realidade. Mas a Bíblia diz que quando existe justiça, a nação se eleva à honra. Agora, a gente desce a lenha nos políticos, desce a lenha nos governantes, mas tem gato neto em casa, dá cambalacho nas contas, paga e fica esperando o caducar não tem problema com o nome sujo eu digo que sempre o problema de um país é o seu povo ah os nossos políticos são ruins os nossos políticos são exatamente o exemplo da nossa vida os nossos políticos são o que nós somos não tenha não não vem descolar, de não nada representa melhor o povo do que aqueles que estão no governo então a gente precisa pensar melhor antes de começar a apontar para Brasília Começar a apontar para dentro de casa. Versículo 35: O servo sábio agrada o rei, mas o que procede vergonhosamente incorre em sua ira. Então, esse versículo destaca a importância da integridade pessoal, o desempenho competente nas funções atribuídas. Se você for competente, se você for comprometido, se você for pontual, dedicado, sempre haverá reconhecimento e sucesso. Sempre, sempre. Beleza? Comentamos então os 35 versículos de Provérbios 14. Quero orar por você nessa quinta-feira. Lembrando que hoje, às 8 horas, temos um grande culto aqui na Líria. Você não pode perder. Vem que Deus pega você. Deixa eu orar por. Ah, aí, ó, tá aí o banner. Hoje, 8 da noite, Quinta B Power, vem chega cedo, passa na cafeteria, vem no Brinquedão, se socializa. Tem um lounge maravilhoso aqui. Mais de 1.500 metros quadrados de lounge só para você sentar, comer seu cachorro quente, conversar, paquerar, por que não? Se você está solteiro e tem, né, uma uma banguela solteira aqui, por que não? É ou não é? Dois banguelos se ajeita. Vamos orar? Senhor Jesus, eu peço a tua graça. Nessa quinta-feira tão especial, estudamos o capítulo 14 de Provérbios. Tantas coisas para mudar, meu Pai. Tantas coisas para aprender. Tantas coisas para crescer. E eu peço a tua sabedoria na nossa vida. Peço o teu discernimento quebra as cadeias, os grilhões, as amarras, os ferrolhos. Tira, Senhor, os embaraços, o engodo das trevas. Eu sei que na tua presença sou sarado, restaurado, abastecido. E eu sei que em ti eu posso todas as coisas. Não há ninguém maior do que o Senhor. Não há ninguém que se compare a ti. Só o Senhor salva, só o Senhor liberta, só o Senhor transforma, só o Senhor produz avivamento. E eu sei. Eu sei que seremos pessoas melhores, Pai. Afasta a tolice do nosso caminho. Afasta a tolice da nossa mente. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Amém. Coloca a mão na sua cabeça aí e fala: sai tolice. De novo, sai tolice. De novo, sai tolice. Deus te abençoe. Uma grande Quinta B-Power. Nos vemos amanhã. Nesse mesmo bate horário e nesse mesmo bate canal. Fui. Beijo. Tchau.